What's his name? Old boy. Old boy. Yeah, it's great. Peter! É isso, família. Em geral, família, é isso. Tá lindo, porra. Caralho! Isso é metrô, porque sem calor a gente mata na improvisação. E de fato, já que é metrô, cê pede pro rimador de vagão. É o gnomo, faço pergunto como, já que vocês nem ganharam numa rima. E de verdade, meu mano, agora eu te mato aqui na disciplina, porque cê é fraco, é chato. Claro que não aguenta comigo. Primeiro eu bati em você e depois no seu amigo. Aquele ali eu já bati, todo mundo tá de prova. Mas é o ditado: novo ano, surra nova. Por isso que a... Yeah, que está ali? Não, caralho. Vem, amores. Surra nova, essa aqui eu não deixo. Hoje você vai conhecer a força dos fora do eixo. Você tá entendendo? Esse é o improvisado. Promessa de ano novo, eu vou ter renovado. Então não tem problema, que aqui não tem um dó. Te mato nesse esquema, aqui não tem B.O. Porque, meu mano, de tu não tem um dó. Promessa falsa de ano novo, quando você prometeu que vai rimar melhor. Só que eu não mando mal. Conheço os fora do eixo, acho eles muito legal. O Vitu, o Vinícius e o Tonhão na moral. E esse fora do eixo não tem um estadual. Legal. Parabéns, cê é campeão estadual. Conheço os fora do eixo, todos eles são legal. E cê é que cê conhece o KM no nacional. Calma, calma, não queremos pânico. Começando por quem terminou, que acho que o Gnomo foi espelhar o barulho e vão pra cima. Quem tem a opinião contrária e acha que o Croy foi superior ao barulho e vão pra cima. Facultado. Mas temos os jurados, certo? Jurados, em 3, 2, 1. É isso, é o primeiro round.
Bora! Vou bater de frente com o Croy! Foi o segundo round! Vem ele! Vem, família! Vem, família! Vem, família! Em silêncio é uma! E aí, família, quero ver todo mundo gritando aí pra vibe, família. Geral, levanta a mão pra cima. Nossa! E aí, já que tá todo mundo com o flash ligado, bora fazer bonito? Assim, ó! Todo mundo com o flash, hein? E cê tá rimando mal, que a KM fez com o Neo, eu vou fazer com você. Com a KM fez com o Clay, eu nem preciso dizer. Cê não sabe, tô aqui e tô pronto pra rimar. O dedinho, a rima ela logo vai chegar. Sustenta tua ideia, tu vai virar meu fã. Que o neguinho de Mogi morreu pro do Itapuã. Eu sou de SP, fala neguinho, só que na verdade eu sou negão e bem mais que você. Agora, mano, você vai entender, tá passando mal pra fazer o que a KM fez com o Croy, você tem que ir pro Nacional. Antes disso não consegue, você foi na Bienal e é pro Croy que você perde. Esquece de uma coisa que eu já te ganhei, o único Nacional que foi, foi eu que te tirei. Você só quer ir comprar a plateia. Você me ganhou lá. Pra mim você não é nada. Com a camisa do Vasco e a torcida organizada. A torcida organizada. Eu nem tava com a camisa do Vasco lá na parada. Só que ele é meu fã da torcida organizada. Mas já que foi panela e a rima não embasa, hoje minha panela é dentro da sua casa. Aqui não tem panela, só tem RAP. Aqui não tem panela, só tem quem faz o fim. Tu é bom em SP, respeito o MVP. Jefferson Gomes, que cê fala? Porque que eu saiba, esses são MVP da casa. Eu sou todo os estados e eu mostro a minha voz. DF é quem? DF é nós! Esse cara é otário, o DF é Croy. Meu mano, só no dia que a rua virar Croy. Pelo visto já virou, colou sua boca, porque a rima cê não mandou. Acabou de prender, porque cê é um arrombado. Cê ganhou arrombado, era melhor você ter passado. E aí, família? Aí, vamos pra votação, vamos pra votação. E aí, família? E aí, família? Aqui a gente gosta de rima, tá ligado, mano? A gente gosta de rima, tá ligado? Sem cubismo. Começando por quem terminou, que acha que o Croy foi superior, barulho não pra cima! Mas aí, tem gente com a opinião contrária. Quem acha que o Neif foi superior, barulho não pra cima! Computado. Croy! Nem! Tá dando mais Croy na plateia. Como jurado? Aê, aê! Eu quero geral junto nessa contagem, entendeu? Jurados! 10! 1! 7! Ei, pera! Foi. Vai de novo, ninguém viu! Já ninguém não, mas ninguém viu! Ó! 10! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Banho fia coisa, Pablo.